A aula mais desejada da nossa série de iniciantes da escola de costurar, que foi esse macacão. Gente, ele tá muito estiloso, ele é muito confortável. O que eu recebi de mensagem de vocês dizendo que tinham muita vontade de costurar um macacão como esse, não tinha molde pois chegou a sua vez. E para ter acesso a esses moldes, você tem duas formas: ou você se associa à escola de costurar e tem acesso não só a esse, mas a mais de 200 moldes à sua disposição de vários tipos diferentes, para que a sua biblioteca seja incrível. Mas você também pode comprar ele de forma avulsa. Aqui no box de informações tem o um link, tanto para se associar quanto para comprar ele de forma avulsa. Aproveite a aula, aproveite as dicas. Se você tiver utilizando um tecido que seja liso, como esse que eu tô usando que não tem nenhuma estampa direcional, como se fosse rostinho, coisa assim, árvores, né? Você consegue colocar o molde um para cima, um para baixo, dessa forma. E aí a gente consegue economizar na hora do corte. Esses nossos moldes, eles já têm margem de costura, então você vai cortando seguindo exatamente o tamanho do molde. Eu tô usando pedra ou mesmo peso de papel para não levantar nem o meu molde, nem o meu tecido na hora do corte e vou cortando. O ideal é você ter uma tesoura que tenha esse ângulo, né? Esse formato que você consiga cortar realmente sem levantar suas peças. Do chão ou da mesa de corte. Quando é um tecido muito grande como esse aqui, eu gosto de cortar no chão mesmo, sabe? De fazer é, a distribuição do molde, a, o planejamento e ir cortando no chão mesmo. Mas poderia tranquilamente ser na mesa se você tiver uma grande mesa de corte. Então você vai cortar frente e costas. Nenhum dos dois são na dobra do tecido, você vai ter duas partes da frente e duas partes das costas. E além disso, a gente vai ter o revel da parte de cima. Depois, ao longo do processo de costura, eu vou também te ensinar a cortar um viés para a gente fazer o acabamento e fazer a nossa nossa alcinha, né? Que a gente vai fazer a amarração. Mas, de uma forma geral, ele fica muito caprichado, cortado dessa forma. Eu tô usando um linho misto, ele tem um pouco de elastano e ele combina muito bem. Um tecido que não seja tão fluido vai combinar bem com essa peça aqui para você poder. Cortar ela. Então a gente vai começar a fazer é, a montagem. Vai colocar direito com direito, isso tanto da frente quanto das costas, e fechar essa parte aqui, ó. Então você coloca direito com direito, bem certinho. Você vai fechar aqui, ó, essa parte central que já fecha o gancho também, tá vendo? Então é o gancho até essa parte de cima. Estou passando uma costura reta, uma costura reta simples. Não tem segredo. Respeita a margem de costura que já está no molde. Vai passando essa costura reta. E como acabamento, já que a gente está na nossa série de costura para iniciantes e normalmente quem é iniciante ainda não tem um overlock, ainda não, não tem outras máquinas, né, de auxílio, de, de acabamentos específicos. Todo o acabamento da peça eu vou fazer com zigue-zague. Então, vou passar uma costura aqui de zigue-zague, dando o acabamento, tanto na frente quanto nas costas. É só você colocar na sua máquina, a minha é uma eletrônica, no caso aqui, mas poderia ser também uma máquina mecânica, posiciona no zigue-zague e faz o acabamento para que essa peça não fique desfiando, né? não dê nenhum problema, ela fique com um acabamento caprichado, um acabamento digno, mesmo sem você ter a overlock aí. Faz isso tanto na parte da frente quanto na parte das costas. Olha aqui, ó, tá vendo a costura reta e o os, e os zigue-zague que dá esse acabamento aqui, que deixa ela super caprichadinha, bonitinha, com esse toque é, de uma peça bem acabada. Porque a gente faz uma peça artesanal, mas ela tem que ser muito caprichada. Fiz frente, fiz costas. Agora eu coloco direito com direito das duas partes aqui, e vou fechar as duas laterais. É esse macacão ele passa pelo corpo sem a necessidade de zíper, sem a necessidade de botão. É uma peça para iniciante mesmo. Então fecho a lateral aqui de um lado. Pode alfinetar se você quiser a lateral do outro lado também. Vou para minha máquina, passo a costura primeiro a costura reta e em seguida também já faço o acabamento com overlock. Diana eu tenho acabamento com overlock no caso não, né? Com zigue-zague. Diana eu tenho overlock. Pode fazer com verlock também. Fechei as duas laterais. Agora eu vou unir os dois ganchos aqui na parte da frente das costas, tá vendo? E fechar esse entre pernas. Então você ajusta bonitinho aqui para você conseguir fechar o entre pernas do seu macacão. Como primeiro com uma costura reta e depois com seu overlock. Aqui eu tenho uma tira que ela é reta, ela não é no viés, tá bom? É uma tirinha reta que eu tô é, dobrando dessa forma. Ela tem 4 centímetros de largura. Eu dobro dessa forma para poder passar uma costura e fazer a tirinha. Essa é a tirinha de amarração. E vai fechar o nosso macacão nos ombros, né? Vai ter um lacinho ali de amarração. Então, é uma tira reta com quatro centímetros de largura e eu vou passando essa costura fechando ela. Você pode fazer 40 centímetros, quatro tiras de cerca de 40 centímetros. Aqui eu fiz a minha inteira e aí a gente vai cortar no meio aqui, ó, para ter as duas partes, né? Duas partes e cerca de 35, 40 centímetros para cada lado. Vou colocar aqui no direito. Tá vendo? Deixo um centímetro por um lado. Posso alfinetar aqui se eu quiser, para que ela não saia. Do outro lado, eu vou colocar a tirinha também. No caso aqui, a minha frente, né? E eu venho com o meu revel. No revel, eu já passei um zigue-zague para dar esse acabamento na parte de baixo. E eu vou colocar direito do revel com direito do meu macacão, prendendo a minha tirinha aqui. E essa tirinha, ela fica ali entre o revel e o macacão. E com um centímetro de, de distância da lateral. E vou passar uma costura aqui em cima, agora, prendendo o revel no macacão com as minhas tirinhas. Então, uma costura reta. Aqui você não precisa passar overlock, não precisa é, fazer acabamento. Porque a gente vai virar tudo isso pro avesso agora. Dando esse acabamento na parte de cima, tanto da frente quanto das costas do nosso macacão. Agora sim, é uma tira de viés. O viés ele é cortado na diagonal do tecido você está vendo essa pontinha ali depois como é, eu fiz com os retalhos de tecido eu vou unir um com o outro para que ele fique maior. eu preciso de um viés grande aqui. Então passo uma costura em cantinho aqui, que ele vai unir esse meu viés, que é a tira cortada na diagonal do tecido. É a tira que que tem elasticidade, porque aqui ela não vai ser costurada reta, ela vai ser costurada em curva. Então ela precisa ser cortada na diagonal do tecido e precisa ter elasticidade, e, e essa diagonal traz elasticidade para ela. Depois que ela tiver grande o suficiente para passar por toda essa lateral da frente, Dar a volta ali e até a lateral das costas, eu dobro ela ao meio. Eu venho aqui pelo lado direito da peça, né? Eu não tô olhando a vez, tô olhando direito. Vou alfinetar ela aqui, começando por esse um centímetro que a gente deixou de margem, né? Lembra que a gente não prendeu a tirinha de amarração bem rentinha ao final ali? A gente deixou um centímetro, que é justamente para começar a prender esse meu viés em toda a lateral. Para fazer esse acabamento agora na lateral da minha peça e deixar ela bem acabadinha, bem bonitinha. Então, com o viés dobrado ao meio, eu vou começar a costurá-lo, tá vendo? Ao redor de toda a lateral da minha peça, tanto da frente quanto das costas. Ela vai fazer a curva ali, né? Porque ela tem essa elasticidade. E eu vou prendendo ela, sempre tomando um cuidado para ver se esse sanduíche de duas partes de viés. Está sendo costurado mesmo no meu tecido ali. Em todo momento eu tô pegando essas três partes de tecido, né? A do, o viés dobrado ao meio e o meu tecido principal. Se precisar, você refila um pouco o excesso aqui, porque agora a gente vai rebater esse viés para o avesso. Então, o que eu faço? Viro ele todo assim, ó. Esse excesso, a gente deixa sempre um centímetro, um pouquinho mais no início e no fim, porque eu dobro ele para dentro e dobro ele todo pro avesso, dessa forma aqui, ó. E agora, eu vou costurar ele sendo rebatido para o avesso. Você lembra que eu tinha deixado aquele um centímetro da minha tirinha de amarração do ombro? Justamente porque agora, quando eu virar tudo isso para o avesso, ó, e ele tampa todo esse refugo, ele fica um acabamento bem caprichado. Quando isso acontece, ele fica exatamente do tamanho... Da lateral ali, se precisar você ajusta para que ele fique bem escondidinho, todo o refugo, é esse horário que você faz aquele cuidado com o acabamento, né, para que ele fique realmente um acabamento bela viola, mesmo na máquina doméstica, com todo o capricho, e vai rebatendo ele ao redor de toda essa curva da lateral, começando na frente e terminando nas costas, ou o contrário, né, terminando nas, começando nas costas, e terminando na parte da frente, mas a gente vai rebatendo todo ele aqui. Você vai ver que às vezes ele fica meio curvadinho. E aí eu já vou dar uma dica para você de como fazer isso, ficar com um acabamento muito maravilhoso. Mas antes, banha na parte de baixo, você mede para ver se está do tamanho que você quer. Pode ser curto, pode ser meia canela, né? Porque é uma peça bem despojada. Pode ser longo como uma calça e vamos fazer a baninha nessa parte de baixo. Eu passei com o ferro bem o tecido, porque aí fica mais fácil de ir para a máquina e fazer essa banha muito bem acabadinha. Você veja ali que tá o, a lateral com acabamento em zigue-zague, bem caprichado, e agora faço a bainha, uma banha larga, né? Não é uma banha muito fininha porque ela é uma peça que ela combina com uma bainha um pouco mais larga dá um charme para ela então vou passando a costura fechando essa bainha. eu já medi no meu corpo para ver se está bem legal é uma peça que eu vou usar ou com tênis ou com rasteirinha então não vou usar com salto coisa assim tem que ser uma bainha que fique bem adequada para meu corpo e tá fechadinha a minha bainha. agora olhando a peça aqui que ela tá é, essa parte aqui ela fica meio que ergui, querendo erguer esse revel. Então aqui eu vou passar uma costura só fechando aqui, tá bom? Finalizando para que ele não abra mais, fica uma costurinha aqui, dando um acabamento final nesse revel. Pode fazer isso tanto na frente quanto nas costas. Passar uma costurinha aqui, fechando esse revel. Então também não tem segredo, dá um retrocesso aqui no início, passa a costurinha aqui, fechando o revel até chegar na parte final aqui, dá um retrocessozinho aqui também e tá prontinho. E para finalizar, você viu aqui ó, que fica é, bem embolotadinho, e esse lado tá perfeito, é o seguinte, eu peguei aqui um tecido de algodão, ó, tecido de algodão cru, mas poderia ser qualquer tecido é, que a, aguentasse o calor, eu molhei bem ele, ele está bem molhado, não tá só umidinho assim, ele tá bem molhado, e eu venho com o ferro bem quente agora, e eu dou um choque térmico aqui, então eu passo com o ferro quente nesse tecido molhado, por cima aqui, ó e ele fica perfeito, depois eu termino de secar, porque ele fica molhadinho, né? Termino de secar, e coloca uma pedra fria por cima qualquer coisa uma madeira fria qualquer coisa que seja fria para dar um choque mesmo então eu deixei ele bem quente agora veio com uma coisa bem fria dou um choque aqui e esse acabamento ele não volta mais a ficar embolado ele fica perfeito então vai uma diquinha extra aqui na ponta eu fiz dois nozinhos né para que fique bem caprichado também e tá prontinha a nossa peça Gostou do resultado? Mais uma vez, se você ainda não faz parte da escola de costurar, você está de fora dos moldes mais estilosos dessa internet. Pilotados, testados, aprovados tendência porque costurar é uma forma de fazer um carinho com a gente mesma. Um beijo e até a próxima!